E aí galera da Box M2, vídeo 3 da YBR 125, motorzinho a saga. Galera, esse motor voltou. Eu tinha montado aqueles guia, corrente de comando, tinha montado, ok, ficou filé, a motinha funcionando. Depois de 2 dias o cliente voltou e falou: Wesley, a moto tá com barulho, cara. Eu falei: meu Deus, tá com barulho? Bora verificar. Galera, se liga o que aconteceu. Se liga, e lá no motor, vou mostrar pra vocês, no motor eu vou mostrar o serviço que eu fiz. Derreteu, corrente de comando, guia, derreteu, parte de cima do motor. Vou mostrar o que aconteceu, e lá no bloco do motor eu te explico o que ele estava reclamando. Antes dessa moto vir pra cá, ela já desmontou o motor 3 vezes. Então já o motorzinho já meio cansadinho, com certo desgaste de rosca, aquele probleminha de motor com rosca espanada, enfim. Lá eu vou explicar para vocês. Aí ele chegou falando no barulhinho, eu falei: eu não preciso, eu não tenho, ninguém tem bola de cristal, né? Preciso desmontar para fazer o orçamento. Quando desmontei, eu vi corrente de comando, desgastado, os guias. Eu falei: a princípio, cara, vamos fazer esse servicinho aqui, uma regulagem de válvula e beleza. Aí fez servicinho e a moto ficou ok. 2 dias depois ele retornou, falou: Ué, você tá com barulho na parte de cima. Eu falei: aí eu falei: não, então deixa a moto aqui que eu vou desmontar para ver se é alguma garantia do meu serviço, né? O serviço que eu fiz que não ficou legal, ou corrente de comando que deu uma afrouxada para dar uma ajustada. Enfim, não era isso. Olha o que aconteceu, galera. Se liga. Aí, galera, motorzinho aí, ó. Olha o servicinho lá que eu coloquei, ó, derreteu. Corrente de comando pretejou. Vamos lá o que aconteceu. Se vocês notarem aqui, ó, nessa parte do motor, ó, vou tentar parar de tremer aqui. Se vocês observarem nessa parte do motor, ó, foi feito rosca nessa parte aqui. E aqui que tá o grande problema, porque essa parte aqui, ó, é o lado da lubrificação que vem para a parte de cima, ó. Desse lado aqui, ó, tá vendo esse furinho aqui, ó? Vem a lubrificação, pressão de óleo que sobe lá pro cabeçote. Beleza. Mas tá, ué, tudo bem, foi feito na rosca. Por que que o barulhinho ainda continuou? Pode ver que na parte de baixo, ó, lubrificação tinha, o pistão não fritou e não fritou o cilindro. Tá bacaninha. Olha aqui na parte de dentro. Tá vendo aqui, galera, ó? Essa parte aqui, ó. Nessa parte aqui, ó, o último mecânico que fez essa rosca não se atentou pro lado de dentro da lubrificação. O que acontece aqui? Ela perde, ó, aqui, ó. Aqui, tá vendo aqui, ó? Deixa eu ver se eu jogar uma gasolina aqui, ó. Vamos ver se eu jogar a gasolina, vai ver a parte de baixo aí. Olha lá onde que sai a gasolina aí embaixo lá, ó. Tá vendo, ó? Vocês estão vendo, ó? Então quer dizer o que? Tá vendo a gasolina descer, ó? Então aqui, galera, ó, tá escorridinho a gasolina. Aqui perde pressão de óleo, galera. O óleo não sobe lá pra cima. Olha desse lado como é bonitinho, ó. Ó, desse lado do motor, ó, a carcaça é bonitinha, ó. Olha aqui, ó, como é fechadinho, ó. Só que isso aqui tudo bem, esse lado aqui não tem lado de lubrificação, então até podia fazer rosca aqui legal. Mas esse lado aqui o cara não se atentou. E fez rosca assim. Quando eu desmontei o motor para trocar os guias e tal, quando eu montei, que eu dei o torque, provavelmente essa rosca deve ter subido mais um pouco. Aí, galera, não precisa nem falar mais nada. Aqui nessa parte de baixo aqui, ó,
Aqui, ó, na parte de baixo, nesse rasguinho aqui, ó, onde está descendo a gasolina, vocês conseguem ver no vídeo? Não sei se vai dar pra ver, mas onde que a gasolina está descendo, ó. Aqui perde pressão de óleo. O que aconteceu? Todo o serviço que eu fiz dos guias tal, que já tava ruim. Olha o cabeçote que aconteceu. Ó. Sem óleo, falta de lubrificação. Olha o comando, ó. Olha o comando, ó. Cadê os rolamentos, ó? Estourou tudo. Estourou tudo, ó. Falta de lubrificação. Só o cilindro não, porque é lubrificado pela parte de baixo, né? O que aconteceu? Esse motor, o cliente falou que não ia investir mais R$1 nele, porque já foi feito 3 vezes e essa, no caso, seria a 4ª vez que nós ia desmontar para fazer outra revisão nele. Só que ele é um problema, o motor já tem um desgaste de cansadinho, né? Já é um motor mais cansadinho, já foi aberto várias vezes e assim, ele optou para colocar outro motor. Então estamos aguardando aí e a motinha tá aqui, ó. E nós vamos colocar outro motor nela aí, zerado. Mais zeradão. Beleza? Tá aí, ó. Assim que chegar outro motor, eu lanço outro vídeo pra vocês. Aí vai continuar a saga da YBR. Esse aqui ele deu PT, galera. Ele falou que não vai investir mais R$1 nesse motor aqui, não. Infelizmente, galera, é assim mesmo. Vamos lá, vamos lá. Apontando para os detalhes desse motor, rapidão, rapidão. Se liga, ó. Você vê como o motor é bem crítico, ó. Olha aqui, ó. Soldado, aqui é um parafuso que vai colocar essa chapinha. Tá vendo? Os caras teve a moral de soldar. Aqui, ó, vai uma mola. Todo mundo tá cansado de ver, né? Que vai uma mola do acionador aqui da embreagem. Cadê essa mola? Não tem. Aqui, ó, esse parafuso do motor no meio também tá espanado. São características do motor bem cansadinho. Então, galera, os últimos mecânicos que mexeram anteriormente que foi feito o motor não se atentaram a fazer um motorzinho com qualidade. Infelizmente deu PT nesse aqui. Beleza, galera? Então assim que chegar o outro motor vai ter a parte 4 aí, mostrando o motorzinho novo sendo funcionado. Beleza, galera? É nóis, tamo junto. Até o próximo vídeo.